Fala pessoal, boa noite. Tava tentando configurar aqui que não tava indo pro YouTube. Não sei por quê. As pessoas aqui. Por isso Mas eu faliram. tô transmitindo para três plataformas agora: Mixer, Twitch e YouTube. Por isso que eu demorei um pouquinho para entrar com a voz aqui. Acabar de ver uns detalhes aqui. Há muito tempo atrás eu transmiti essa pro Twitch. Só que eu dei um. Começou a ficar muito ruim a qualidade da transmissão. Todo mundo mesmo. Eu passei a fazer só pro YouTube. Eu fiquei mais de uma fazendo pro YouTube Passe bem, somente. senhora. Aí agora eu tô fazendo aos poucos, os três simultaneamente. Usando Vai dar o muito RayStream trabalho para para remover as Twitch, marcas das coisas horríveis que aconteceram Mixer, aqui. que é uma nova plataforma, e pro YouTube. Simultaneamente. De vez em quando alguns dão uns probleminhas de conexão aí, mas é em relação ao RayStream e o servidor deles, não comigo. Meu upload é de 20 megas. Minha conexão é 240. Não tem de sobra. Veja se tiramos todo Mas mundo se tiver algum mesmo. problema de conexão, tiver ruim qualidade, som e tal, vocês me avisam, tá? Por favor. Então, vamos lá. Continuar onde eu parei ontem. Fiz uma live ontem. Tá alguém chamando. Onde? Alguém chamou, não sei onde. Doutrinação é um eufemismo para tortura e submissão. Lá em cima. Onde é que tô indo aí, mulher? Calma aí. Lembrando que tô jogando com um personagem feminino, tá? Porque é novidade. Então resolvi escolher feminino, ver como é que tem alguma diferença, né? Que até agora não tem diferença nenhuma. E é curioso, alguns tratamentos, alguns personagens falam. Ah, você garota. Ah, você a gente. Outro falou a gente. O Vai cara precisar faz. conquistar a minha confiança. Não distribuo de Curioso graça. isso. Obrigado por manter esse lugar Aparentemente seguro. não foi tudo traduzido para o sexo feminino, entendeu? Dá pra sair da frente aí, meu filho? Fica Vai difícil. dar muito trabalho para remover as marcas das coisas horríveis que E aí? Ei, tem um segundo. Você mandou bem aqui. Salvou muita gente. Obrigada. Nada. O negócio é que conheço esses putos. São sempre sistemáticos. Os caminhões que mandam para pegar a próxima leva de recrutas já estão a caminho. Quero preparar uma festinha de recepção para quando passarem pelos portões. Vamos mandar os veículos para os ares para que não usem eles nunca mais. Não importa o que a gente faça, não podemos deixar eles fugirem. Ah, temos que nos preparar. Beleza. Nunca se sabe quem você vai encontrar por aqui. Doutrinação é um eufemismo para tortura e submissão. Vamos tirar ele dessas aulas e trazer ele de volta na Vamos botar umas minas aqui. Será que tem onde que tá? Não tem nada melhor do que ficar chapado no meio da natureza. Só me dá a ferramenta que eu conserto. Cara, muito doido. A única coisa que você encontra fácil aqui é bebida, arma e peça de carro. Comprar coisa pela internet. Temos que ir pra cadeia. Uma posição melhor. Pessoal, se tiver ruim a qualidade, quem me avisa, porque eu tô fazendo simultâneo aqui. E parece que essa semana tá com um problema o Restream. Então, pra alguns locais, ele não tá conectando direito, não. Tem uma reclamação geral aí. Mudando posição!
Caminhar é para perdedores. Quando tudo vai voltar ao normal? Cara, que nem um louco ali. Andando. Aí, tá me empurrando aí, mano. Carro. Se a gente desistir, nunca vamos achar. Alguém morreu feio aqui. Tem fogo e enxofre de sobra pra você aqui, viu? Nesse aqui eu vou no outro, hein? Nesse aqui mesmo. Entra aí.
vai ser... Olá! Tem alguém ouvindo? Aqui é o Virgil Minkler, da cadeia de Hope County. Precisamos de ajuda! Repito, precisamos de ajuda! Os Edenetes estão tentando derrubar o portão! Se tiver alguém por perto, se apresse! Não sei quanto tempo temos! Você, recruta! Graças a Deus, ajuda a gente! Salvou a nossa pele. Eles estão dando todo o suor e sangue há dias. Não param nunca. Eu cutuquei a onça com vara curta. Caminhões à vista! Droga! Médico! Recruta, preciso de você naquele muro. Ela tá sinistra aqui, defendendo a cadeia, presidente de presídio. Cagado, hein? Isso acaba agora! Na munição. Assumindo uma posição melhor! Não tô vendo, não! Ei, vou fazer parecer fácil! Sai da frente aí, mané! Porra, sai da frente aí, porra! Caraca! Eu vou pra cima deles! A gente consegue, vamos! Rogers, tem um soldador elétrico lá dentro. Fute usou por último. Pega lá. Vocês comigo.
Comecem a juntar coisas de metal. Se precisarem arrancar portas, que seja. Agora vamos. Não temos muito tempo. Algum problema? Não. Uns edenetes escalaram o muro. Pegamos eles. Porta. Não tá tão ruim. Vai ficar bem. Mantenha a pressão. Sabe? Eu ia me aposentar ano passado. Tinha medo de ficar entediado. Ei, vai apresentar a gente ou vamos ficar parados nessa merda se olhando? Linguajar! Ah, se fode, Virgil. Hoje não. Já falei antes. Mente vulgar é sinal de... Você não tá usando o seu botão? Não, não tô usando. Preciso de um relatório. Mas somos cougars! Na verdade, não. Mas veja, estou usando o meu botão. O xerife está usando o dele. Essa pessoa está... Desculpe, quem é essa? É uma das minhas agentes. Mas seus agentes não foram levados? Ela não foi. E tem dado trabalho pro Portão do Éden, pelo que eu vi. É mesmo. Bom, espero que esteja aqui para ajudar. Não aceitamos moleza. A Tracy é legal depois que você a conhece. E tem razão quanto ao trabalho. Tem muito o que fazer. Uhum. É só perguntar. Que bom que tá aqui. Beleza. Bottom. Então tá. Tudo bem, senhorita? Você fez e bem aí, aqui, garota? Recruta. Eu esperaria o apocalipse acabar aqui. Como está se saindo? Temos poucos suprimentos. Agente, não é da minha conta, mas talvez queira pedir pro Virgil ou os outros te atualizarem. Eles sabem que lugares temos que atacar. Eu devia estar lá fora, ajudando as pessoas. Vem cá rapidinho, recruta. Eu tenho que reconhecer os Edenets ficarem o povo deles preparado. Os filhos da puta minha... A Faith vai convidar todos vocês a seguirem o caminho. O caminho dela, a peregrinação dela, não passa de abuso e tortura. Fiquem longe. Beleza. A gente tem muita desvantagem aqui. Os Edenets têm todo tipo de arma de alto calibre. Nós só fuzis e escopetas. Eles têm uma coisa pra pegar. Acho que ainda não podemos baixar a guarda aqui. Seja o que for, não caia no papo da Faith. Por aqui. Com toda a sinceridade, nunca pensei que veria você de novo. Depois do acidente, eu só me lembro da neblina. Depois de caminhar num campo. E então eu vi ela. Também viu ela, não foi, recruta? Seja lá o que ela disser ou prometer, é mentira. Fique longe dela ou você vai acabar igual ao delegado. A benção. Ela faz você esquecer. Faz você se sentir livre. Seu desejo é ficar lá para sempre. Mas nada daquilo é real. Nada. Se o Virgil e a Tracy não tivessem me achado, ainda estaria lá. Nadando no mar de bênção. Um prisioneiro da minha própria mente. Aqueles dois salvaram a minha vida. Esses cougars, eles são gente boa, mas estão por um fio. Temos que ajudar eles, recruta. Ninguém mais fará isso. Ah, uma última coisa. Temos um doutor. Bom, um veterinário. Mas está fazendo o melhor que pode. O cara sumiu faz algumas horas. Não sei por quê nem como. Fique de olhos atentos e tente encontrar ele, tá bem? Valeu. Eu esperaria o apocalipse acabar aqui. Câmera minha de volta. Vejo você procurando, mas você não se encontra. Quando eu era mais jovem, passei anos procurando. Tem um trabalho pra você. Eu era um rato num labirinto, sempre atrás do mesmo queijo rançoso. Estou feliz em te ver. Foi a primeira pessoa que me ajudou a perceber que existe um mundo além do labirinto. Tá falando isso aí? Um mundo que não nos tira, não nos devora. Um mundo que dá. Que ama. Um mundo que te recebe de braços abertos. Dia bonito hoje. Eu não procuro mais.
minha arminha de volta. Essa aqui. Até vai de pescar pra poder pescar. Jogo. Deixa eu ler meus spoilers aqui. Na pele de gambá. Tem uma pele de javali. Compartilhar a palavra Quanto dele. Quanto mais bênção em você, mais Venha perto ver o você mundo fica além do labirinto. Paguei pela arma e roubei dinheiro ainda ali. Fui abençoado, é? Não tenho certeza de quanto tempo a gente ainda aguenta. Eles têm patrulhas 24 horas na estátua. Vai ser um trabalho monstro acertar. Não tem como saber o que é real aqui. Estamos em contato com a Catrina e o pessoal dela. Notícias? É bom ver mais, né? Estou muito escondido nessas células. Tô na cadeia aqui. Merda nenhuma, Dias. Deve ser a miséria. Senhora. Quase dá pra sentir Deus aqui. Merda, como se a gente não tivesse problema suficiente. Vou enviar um dos meus melhores pra lá. Hora de trabalhar, recruta. Grande aqui, essa cena. Diga que esse lugar é o paraíso. Já sei disso há muito tempo. Ainda bem que o xerife Whitehorse está no comando aqui. Olá, mocinha. E aí, colega? Ei, agente, podemos falar um minuto? Quando a Faith colocar as garras em você, você já era. Eu esperaria o apocalipse acabar aqui. Tem um segundo pra mim? Não tenho certeza de quanto tempo a gente ainda aguenta. Tem muito urso nessas casas. Queria ter guardado um daqueles sprays para urso. Minkley para prefeito. Era uma boa campanha. Obrigada pelo que fez na cadeia. Um dia eu vou ter coragem de dizer pro Charles o que... Estou feliz em te ver, agente. Você sabe algo sobre a bênção? Temos um trabalho importante aqui e ele é deter a Faith. Ela tirou tudo de mim. Meu trabalho, meu casamento, até meu filho. Tudo por causa daquela bênção. Você faz parte da equipe agora, dos Cougars. Somos um time que ajuda um ao outro. Preciso da sua ajuda agora, agente. Sabe a nossa estação de tratamento de água? A seita tomou conta e começou a encher ela de bênção.
Dá para acreditar direto na água para beber? Que tipo de monstro faz isso? Bom, ela não vai mais se safar com isso. Vou ser direto contigo. Temos que acabar com isso rápido. O que me diz? Não pensei que passaria meus últimos dias na Terra logo aqui. Ainda bem que o xerife Whitehorse está no comando aqui. Passa aí, meu filho. Pega aquele negócio ali. Acho que posso arrumar um tetraço pra já. Me dá saudade de caçar. Mesmo com todos os problemas, Montana sabe como fazer um dia bonito. Eu devia estar lá fora, ajudando as pessoas. Não fique tempo demais na névoa. Tenho um trabalho para você. Alguns dos nossos sumiram nos últimos dois dias. Só que, pelo que podemos dizer, não se perderam na bênção. Há boatos de um lugar administrado por um dos protegidos da Faith. O tipo de lugar do qual ninguém volta. Tortura, afogamentos, sacrifícios. As pessoas dizem que quem não faz a peregrinação da Faith termina lá. Acho que temos um problemão nas nossas mãos e preciso que alguém dê uma olhada nele. Alguém que consiga se virar, caso isso seja mais do que histórias, tão somente... Tenha cuidado, recruta. O delegado está por aqui em algum lugar. Não tenho certeza de quanto tempo a gente ainda aguenta. Nós temos nossa base, graças a Deus. Que bom te ver, senhora. Oi, garota. É importante acreditar em si mesmo. Temos que ficar alertas. Podem nos atacar a qualquer momento. Você diz? Bom trabalho na cadeia, gente. Cuidado. Essa névoa transforma tudo em mentira. Os preparadores são estáveis, até mesmo os mais malucos. Nossa, isso nem me passou pela cabeça. A gente parece ter parado de atacar desde que a gente apareceu. Por que será? Ainda bem que o xerife Whitehorse está no comando aqui. Nós temos nossa base, graças a você. Deixa eu ver se esse povo está me ajudando aqui. De alguma coisa, é só falar. Entendi, a caminho. Recruta, tem um trabalho que você vai gostar. Ei, desculpa por antes. Não foi legal. Pergunta pra quem quiser, eu banco a Durona muito bem, mas o resto... Bom, tô trabalhando nisso. Então, recomeçando. Boas-vindas. Vai gostar do nosso time. Todos são fortes. E temos que ser para poder lidar com o que tá além dessas paredes. Tomara que o Earl tenha razão sobre você. Todos estamos tentando descobrir como destruir o portão do Éden. Para mim, começa com a Faith. Pelo menos é com esse nome que ela se apresenta hoje em dia. Já viu aquela estátua gigante na colina? É claro que viu. Não dá para não ver. O bom e velho Joseph Seed. O pai. A Faith fez os fãs dela construírem aquela aberração de concreto para sua maldita peregrinação. Viu eles?
Aqueles infelizes marchando até a estátua. É horrível. Temos que derrubar aquela estátua. Fazer com que todos aqueles Edenetes saibam que o pai deles não é Deus porra nenhuma. Apenas um homem. O que me diz, recruta? Enfia um puta de um buraco naquela coisa. Tô bem impressionada da gente ter tanto. A bênção tá por toda parte, mas você ainda tem que tentar evitar ela. A Faith mexe com a sua cabeça. Ela sorri, te canta e tenta te conquistar, mas não passa de uma chave de cadeia. Valeu. É muito cansativo ficar sob cerco do exército da Faith o tempo inteiro. Enfiando a agulha no olho do pai. Bom trabalho na cadeia, gente. Irônico, né? Normalmente esse lugar serve pra trancar os malvados. Tá sendo usado pra deixar eles do lado de fora. Só quero saber como é que eu saio daqui. Já tô indo. Tô aqui. Já tô lá. Você primeiro. Vai fundo. Entrou? Thank you.
sei que vai dar um jeito. Sua direção, olho vivo!
você fez. Sei o que você está fazendo. Não sou bravo, mas decepcionado. Meu pessoal está indo para te mostrar meu descontentamento. Mutilada. Puta serviço. Onde eu vou agora, hein? Boas-vindas à bênção. Acontecer.
Eu sei que já ouviu falar de mim. Que sou mentirosa. Manipuladora. Que enveneno a mente das pessoas. Bem, deixa eu te contar uma coisa. Uma história diferente. A verdade. Havia uma mulher jovem, rechaçada por sua comunidade, maltratada por seus amigos, abusada por sua família. Ela recorreu a uma agulha por ajuda. Estava sozinha. Queria morrer. Deu esperança e confiança. O pai lhe mostrou quão especial ela era, como ela era cheia de amor e vida. Deu a ela uma nova família, uma que a aceitava como ela era. A jovem já não queria mais morrer. Ela havia recebido um propósito. Um dia, o pai trouxe ela pra cá. Ele perguntou se ela tinha fé nele. Perguntou se ela estava disposta a morrer por ele. A jovem, que queria muito viver, obviamente ficou assustada. O pai disse pra ela que esse era o seu teste. Ele teria fé nela, se ela tivesse fé nele. Então ela fechou seus olhos e saltou. O pai manteve a palavra. O caminho para o Éden é nítido àqueles que têm fé. Caminhe. Você precisa ter fé. Liberte-se. Deixe sua fé ser seu guia. Salte. Ah, Nilma, vamos morrer. Aceite aqui a palavra do Pai em seu coração. Deixe sua fé ser seu guia. Salte. Aceite a palavra do Pai em seu coração. Vou saltar. Oi, irmão. Deixe sua fé ser seu guia. Salte, aceite a palavra do Pai em seu coração. Profecia, capítulo 7. Deixe sua fé ser seu guia. Salte. Aceite a palavra do Pai em seu coração.
deixe sua fé ser seu guia. Salte. Aceite a palavra do Pai em seu coração. Tem que saltar mesmo, hein? Eu te darei um propósito. Farei você se libertar. Você se sente diferente? Com mais vida? O primeiro passo é sempre o mais difícil. Mas todos nós temos fé em você. Siga a peregrinação. Trilhe o caminho. Nos veremos em breve. Bom, pessoal, depois de destruir a estátua do pai e ser batizado, vou encerrando por aqui e amanhã continuo a partir desse ponto aqui.
Então é isso, pessoal. Valeu a todos por assistir. Se inscreva e me segue nos canais aí que eu faço transmissão, que é no Twitch, no YouTube e no Mixer. E tem mais coisa vindo aí. Tem dois jogos também que eu já recebi antecipado. Só lança mês que vem, em abril. E eu não posso fazer vídeo, não tem embargo. Mas no dia que liberar embargo, vai ter um monte de vídeo aí de lives aí que eu vou fazer. Então é isso, pessoal. Até a próxima. Valeu. Fique com Deus. Fui.